Quero dizer que fiquei motivado, empolgado com o discurso do Michel e do Gilberto aqui nesta tribuna. Mas mais do que motivado e empolgado, fico sensibilizado. De fato, é uma honra ter o trabalho de vocês, ter o teu trabalho, Baixinha, aqui na cidade de Blumenau, em prol desta causa tão importante. Nós temos sim o dever de discutir mobilidade, transporte público, carros, bicicletas, mas fundamentalmente a humanização do trânsito, uma cidade para as pessoas, uma cidade humana. E a causa de vocês é a nossa causa, é a nossa bandeira, e eu tenho certeza que vamos sensibilizar o executivo para que isto seja uma prioridade nos próximos meses do governo. Tenho certeza que com o discurso do Michel nós conseguiremos sensibilizar a sociedade blumenauense, mas também o executivo blumenauense para que entenda esta necessidade, que possa atender o direito de ir e vir de pessoas cegas ou com alguma deficiência visual. Falando em deficiência visual, eu tenho trazido esta tribuna muitas vezes, reiteradas vezes, ações de pessoas que contribuem para o engrandecimento dessa sociedade, pessoas que se engajam em causas sociais. E eu quero aproveitar o momento para falar do Lions. O Lions, em toda a sua história, tem trabalhado no sentido de fazer uma sociedade melhor, uma sociedade mais justa, mais fraterna por meio do seu trabalho, das suas doações, e melhorando assim a sociedade. Tivemos a oportunidade de fazer aqui uma sessão solene homenageando aniversário do Lions, e eu quero convidar aqui a todas as pessoas que quiserem participar, colaborar de uma feijoada beneficente promovida pelo Lions Clube de Blumenau, Doutor Blumenau, que acontecerá no próximo sábado, dia 26, a partir das 11h30, na paróquia Santa Terezinha. E eu quero mostrar aqui para a TVL e dizer que os recursos arrecadados, Gilberto, serão destinados a exames clínicos e óculos para crianças com deficiência visual, para operação de cataratas em idosos. Então, aqui, eu cumprimento a todos os membros do Lions de Blumenau, do Estado de Santa Catarina e de todo mundo que tem trabalhado no sentido de tornar a sociedade um lugar melhor para todos nós. Parabéns! E quem quiser contribuir, passe lá na feijoada, colabore com essa causa importante para a sociedade. Ainda quero divulgar, com apoio aqui da TVL, o Almoço do Bem, que é uma ação que já acontece há alguns anos, promovido pela Fraternidade Blumenauense, com apoio da Cavaleiros da Luz, para a Associação de Mielo Meningocele. Então, tem um pequeno vídeo aqui, que eu peço o apoio da TVL para transmitir. O médico tem que fazer uma cirurgia assim que a criança nasce, em 24 horas, para colocar esse conteúdo para dentro, para que essa criança não venha a óbito por infecção. Essa patologia tem muitos problemas associados, de hidrocefalia, de problemas ortopédicos, bexiga neurogênica, intestino neurogênico. Então, é uma patologia bem complexa. Pela falta de informação, por tudo que vinha a aparecer, tipo, naquele momento, a cada dia era uma novidade, que a gente decidiu conhecer crianças, outras crianças de mielo meningocele, para me ver se realmente era aquilo que na época os médicos me passavam. Tratamento é muito, muito caro. Eles têm que fazer várias cirurgias. Então as famílias, elas vão empobrecendo. Então a associação está aí para dar apoio. Porque assim todo mundo pode se comunicar e todo mundo pode tirar dúvidas com todo mundo, porque todo mundo se entende aqui, porque todo mundo tem o mesmo problema. Beijo.
Muito obrigado à TVL. Senhor presidente, o senhor me concede mais 1 minuto e 30 para concluir meu pronunciamento? Devido à relevância do assunto, também lhe concedo mais 1 minuto e 30. Então, quem quiser participar do Almoço do Bem, promovido pela Fraternidade Blumenauense, com apoio da Cavaleiros da Luz, será na Igreja Luterana de Itopava Seca, também neste próximo sábado. E ainda, por falar em ações que promovem a fraternidade e o engajamento social, eu quero cumprimentar a todos aqueles que participaram da Festa do Divino. Realmente estava maravilhosa. Cumprimento aqui o Dom Rafael, que não tem medido esforços para fazer uma boa passagem aqui pela cidade de Blumenau. Eu estive presente. Também tem um vídeo da TVL que eu peço que transmita aqui, por gentileza. A Igreja Matriz de Blumenau, né, ela já tem uma história grande aqui na cidade. Desde a década de 60 existe a Festa do Divino e muitas pessoas contribuem, muitas pessoas participam voluntariamente. Mas eu quero fazer um agradecimento especial à equipe de assadores, da qual eu participo há 10 anos. Então, cumprimentar o Beto, Carlos, o Cezinha, o Douglas, o Edilson, o Eliseu, o Exídio, o Fabrício, o Faveri, o Frido, o Gregório, o Jair, o Laércio, o Maurício, o Nilo, o Pedro, o Rodrigo, o Silvio, que não sou eu, tem outro Silvio, o Tony, o Vanderlei, e também todos eles aí capitaneados pelo trabalho do Sebastião, que se dedica verdadeiramente, não só na Festa do Divino, mas em outros eventos beneficentes na cidade de Blumenau. Recebam todos os meus cumprimentos, em nome da equipe dos assadores, todos aqueles que trabalharam para que fosse uma grande festa nesse último final de semana. Parabéns a todos e parabéns à comunidade católica da cidade de Blumenau.